mais uma live dos Conhecimentos da Humanidade com o super convidado Marcelo Del Débio. Cara, muito obrigado. Valeu. E aí? Pela presença. É nóis. Hoje nós vamos falar de Illuminati. Só porque o Diego falou que se falar Illuminati eu paro de ver. Bom, pra quem não conhece, tá maluco, mas de qualquer maneira, Marcelo Del Débio. Ó, o Marcucci. Marcelo Marcucci nos ajudou muito na viagem que faremos em breve. Isso, para o Egito. Para o Egito. Marcucci, valeu pela indicação, tudo certo já. Vamos pro Egito ano que vem. Marcelo é o proprietário, autor, escritor do hermetismo.com.br. Lá tem todas as ramificações, as suas produções. Antigamente era a teoria da conspiração, mas agora o Google tira tudo os caras dos malditos terraplanistas. Ah, é? É por causa dele? É, por causa deles eles decidiram limar tudo que era site de teoria da conspiração. Caramba! E aí a gente teve que mudar de nome para sobreviver, né? Mas, bom, o Consonaria sempre muda de nome para sobreviver. Tem tudo a ver, né? Tem tudo a ver com... Inclusive, como tem conteúdo lá, se você ler todos, acho que dá mais de um ano, um por São dia dá mais de um ano. 3.500 posts. 3.500 posts. Dá pra você ler 10 por dia e aí dá um ano de muita coisa. E além disso, fala aí um pouco da sua experiência como maçom. Você é maçom, eu imagino. Uau, sim. A gente não vai mandar os recados, né? Deixa só ele se apresentar e já dá. Tá bom, então. Me chamaram para falar de maçonaria, então é uma coisa longa, assim. Tem muita coisa para falar, tem mais coisa inventada e bizarra sobre a maçonaria do que verdade. A gente vai falar do Léo Taxil, que é um cara que detonou a maçonaria nos Estados Unidos. E tudo que você acha que sabe da maçonaria provavelmente é mentira. Boa. E veio desse camarada, e nós vamos falar sobre isso nessa live. E a história desse conhecimento. Basicamente, a maçonaria, teoricamente, é uma escola pitagórica que foi evoluindo e hoje em dia seria um lugar onde você torna homens bons melhores. Infelizmente, não é o que acontece de verdade. Mas é a ideia, disso, nós vamos falar muito sobre isso. A gente tem que falar disso, falar da história. Tem um negócio que o Lucas lembrou, depois... Pra ficar na tua memória, da gente contar a história da maçonaria, que nem se contou no podcast da Adeptos. Ok. Fazer mais ou menos um timeline pra galera se localizar. Eu queria dar um recado pra galera. Tem um amigo nosso, que é o Lorde A. Grande amigo nosso. Ele vai fazer dia 10 de agosto um jantar temático que ele sempre faz, que é o jantar da Carmila. Ele curte... O Lorde A, acho que é o maior representante que a gente tem no Brasil de cosmovisão vampírica. É muito legal, Marcelo. Você foi no passado. Eu fui com a Lilith e ela foi fantasiada de vampirinha. Cara, que animal. Lilith é a filha do Marcelo. Ela foi com a roupa da minazinha, do entrevista com o vampiro. E aí todo mundo ficava em cima dela querendo tirar foto, querendo poder. E ela falou, por que que tá todo mundo querendo tirar foto? Se você não tem idade pra saber isso. Ainda, né? Então, ele faz um jantar, né? É uma festa, tem um monte de apresentação. E aí, tipo, entra no site, você vai ver que tem um convite lá com o valor. Aí já tá um monte mas de coisa. Mas e apresentação o quê? De música? Ah, ele não conta, são surpresas. Mas tem vários tipos de apresentações diferentes. De dança, de poesia. É bem bacana. Legal. Entra no site, procura lá no Google, Rede Vampírica, ou Vampírica com Y. Carmila, Noite de Gala 2019. É 10 de agosto agora, depois não, eu vou colocar... Rede Vampírica. Rede Vampírica, isso, com y.com, / Carmila, Noite de Gala Sombria 2019. Tá fácil agora? Daqui a pouco algum dos padrinhos vai achar e vai colocar o link aí, eu tenho certeza. Então, galera, procura, é muito legal. Se você for de São Paulo, vale a pena. Vai lá ver os convites, já tá coquetel, vinho, chope, refrigerante, água, suco, sobremesa, já tá tudo incluso. É uma noite bem legal. Você vai virar um vampiro? Eu já sou, né? Não, você não. Quero dizer, a galera... Ah, sim, a galera, você vai lá pra virar um vampiro, eu só vou de eu mesmo. Segundo os padrinhos, eu tenho 47 séculos, então isso explicaria. Então, beleza, recado dado, depois nós vamos colocar o link aí. E aí vamos colocar também nossas redes sociais, a divulgação da festa, que é muito bacana. Olha lá, o Alan tá falando assim, minha impressão é que algumas lojas não querem dominar o mundo. Ah, os caras não conseguem chegar no acordo do sabor de pizza que eles vão pedir depois da loja. Dominar o mundo tá muito longe, cara. Muito longe. Bom, a gente também tem Mansão Rubi. Marcelo vai dar curso agora. Em agosto. Não é isso? Marcelo, confirmar a data. Vai ser sobre o que seu curso, Marcelo? Vai ser de tarô.
Tarô, então... O simbolismo do tarô, maiores num dia e menores no outro dia. Boa. Excelente. É, mansão, sem acento, rubi.com. O Léo também vai estar lá mais para outubro. 19 e 20 de outubro. E eu estou enrolando, como o Léo falou no último vídeo gravado, mas também vou lá falar sobre Jung. Aí. E estou para marcar a data. É nóis, é nóis. Olha lá, o Ramon colocou o link lá de Vampírica, da mansão Rubi. Maravilha. E tem uma outra coisa que ainda por conta do caos das redes sociais hoje... É, acabou que pouca gente sabe, mas estamos com 20% de desconto nos cursos online. Do canal. No canal. Para acessar o 20% de desconto, como é... Promoção de férias. Promoção de férias é férias 2019, sem acento, minúsculo, maiúsculo, férias 2019. Então você vai lá, escolhe um dos quatro cursos que a gente tem online e tem o cupom férias 2019, 20%. Pode usar os 20% para todos os cursos, ele só não é cumulativo. Certo? Mas pode usar as quatro vezes. Olha lá, o Fábio falou que eu tô bonito hoje. Claro. Hoje. Os outros dias eu não. Porque o Homer Simpson é bonito. Tá combinando comigo. Alguém tem o link? O Shaul Ben Israel quer link do quê? Do nosso site é cdh.tv.br. CDH, Conhecimentos da Humanidade, .tv.br, porque o .com.br já é de um hospital aí. Isso, olha lá, o Ramon acabou de colocar lá, férias 2019, o link só entrar, é nóis, hein? É isso aí. Então vamos começar a falar da nossa... Da ó, nossa... O Lucas, ó, maçonaria elitista e aliada à nova tirania. Não, elas são sempre contra os novos tiranos, inclusive os tiranos que estão por aí, mas... É, vamos lá. Essa é a visão, pessoal. Acho que as elites é tudo inimigo, então... Vamos... É legal até porque a gente tava falando agora na live dos padrinhos, tem uma loja, tem uma pra quem não sabe, o rito maçônico de escravos libertos. E tem umas lojas true lá do Rio, que a loja é assim, tipo uma mão branca apertando uma mão negra. Isso na época da escravidão. Então os caras juntavam dinheiro pra libertar os escravos, e o escravo liberto entrava na loja... E já recebia tipo, uma grana, uma ajuda, não sei o que. Então os caras, eles juntaram e libertaram um monte de escravo no Rio de Janeiro. Que maneiro. Então, a maçonaria ela sempre teve... Claro que a base da maçonaria é o livre pensamento. Então lá dentro você vai achar de tudo. Então se tem uma coisa errada, é falar assim, a maçonaria é isso. Mentira. Porque, cara, dentro da maçonaria você vai ter comunista hardcore e você vai ter bolsonarista hardcore. E você tem todos os espectros. A única coisa que ali tem e que não tem nas redes sociais é respeito. Então você pode, tipo, odiar o amiguinho com todas as fúrias e lá dentro você vai ter um debate civilizado, onde não vai ter dedo no olho, xingamento, nem nada. É verdade. Bom, então, o que há... Desculpa, vai lá. O que há mesmo na maçonaria é liberdade de discussão de qualquer assunto. Então, dentro da maçonaria você vai ter... Cara que acredita em tudo, cara que trabalha com tudo, todos os pontos de vista. Tem cara pró-arma, tem cara contra-arma, tem cara pró-aborto, tem cara contra-aborto. Tem cara pró-liberação de drogas, tem cara contra-liberação de drogas, tem cara pró-Bolsonaro, pró-Lula. O que vocês imaginarem de todos esses espectros... E tem pró-Brasil também. Estão misturados, né? A galera é muito pró-Brasil, isso é verdade. Eles querem que... Tipo, todos os bandidos não tem corrupto de estimação. Então a ideia é que todos fossem pra cadeia. Bom, pra cadeia. Ô, puxa, você tá captando o som ali? Tá quase estourando. Puxa, ali, ó. É? É. Então... Bom, antes da gente começar, se você tá vendo essa live às 8h15, mais ou menos, de 2019, do dia 3 de julho, de 2019. A gente tá ao vivo. Você tá ao vivo. Se for qualquer outro momento depois disso, isso é uma gravação. Exatamente. Porque tem gente que fica conversando com a gente depois que acaba a live. Então, só pra você saber que a gente tá online agora às 20h15, dia 3 de julho, beleza? 2 de julho. 3. 3 de julho. 3 de julho de 2019. Então... Meu Deus, eu estou no passado. Seria muito legal se a gente começasse historicamente, mas não sei se faz sentido. Não, faz todo sentido. O pessoal já fez um monte de pergunta. A gente vai chegar a isso, mas vamos falar... acho que começar pela timeline mesmo, do que seria uma origem lendária da maçonaria. Exato. Tem muita gente que fala, é origem lendária, é na Atlântida, é nas aliens... Não. Mas o que é, assim, é mais ou menos consenso de que a origem mesmo do que um dia ia se chamar maçonaria eram as ordens de construtores. Então isso começa no Egito
e na Grécia. Só que naquela época eles tinham outros nomes, eles eram meio que os sacerdotes, eles eram os pitagóricos, eles eram a galera do rito de Eleusis, eles eram os construtores das pirâmides, dos aquedutos, das pontes. É, no Egito tinha bastante ordem, né? Cada deus meio que tinha uma classe ali que estudava os mistérios daquele deus. Na Grécia é a mesma coisa, né? Então, inclusive tem pirâmides, tinha pirâmides na Grécia. Sim, sim. Mas eles destruíram tudo para construir estradas. Uhum. E é um negócio muito engraçado, eu vou até fazer um parênteses. Eu estive em Cancún e você vai visitar as pirâmides. E aí uma das pirâmides tem um dos lados dela que está inteirinho destruído. E aí, lá na excursão que eu fiz, os caras levavam a gente por uma cidadezinha de 1400 e alguma coisa, e a igreja era feita com as pedras da pirâmide. Você via o... Então a gente olhava e falava, ok, os caras sempre fizeram isso, vamos continuar fazendo. Então, retornando, então esse conhecimento, por isso que está muito ligado à maçonaria com cabala, com ordens, com esoterismo, essas coisas. Então, esse conhecimento ele foi passando de um para o outro. Então ele vai para os colégios Fabrorum de Roma, e aí ele alastra junto com o exército romano. Então você precisava de uns caras para construir as paliçadas, os fortes, as pontes, os moinhos, os aquedutos. Os caras manjavam de construção, pedreiro lá. Maçom quer dizer pedreiro. Então, em sua essência, essas guildas eram a essência básica da maçonaria. Por que que era uma ordem secreta? Porque é o seguinte, imagina que eu vou ensinar você a construir uma catapulta. Catapulta é aquele negócio que atira pedras e destrói castelos. Ou um castelo cheio de passagem secreta, ponte elevadiça, túnel. Você não pode pegar qualquer Zezinho na rua e ensinar pro cara os segredos de construir uma catapulta, um ariete, a matemática de um barco de guerra, etc. Dar um diploma e dar um abraço pro cara. Porque você corre o risco desse cara ir pra vila do lado e montar uma catapulta e vir destruir o seu castelo. Então, para você receber esses segredos do aqueduto, da construção, você tinha que ser um cara confiável. Então, você precisava passar por testes que iam atestar a sua confiabilidade para receber essas instruções. E aí, nesse meio tempo, você tinha ali no meio um pouco de médico, um pouco de todo tipo de profissão. Porque não existiam faculdades do jeito que a gente tem agora, né? Então, tudo isso ficava junto. A gente tinha as universidades, mas que elas eram o que o próprio nome disse. Elas ensinavam universidades. Elas não ensinavam uma profissão específica. Era um isso, catadão. É, isso um não. É, mas era uma ideia filosófica, eram sábios. Não estou recriminando. Hoje em dia que virou essa coisa hoje de faculdade tanto virou... Tanto conhecimento que você não dá mais para você ter uma faculdade de tudo. Então o conhecimento foi expandindo. Então o cara podia saber construir a passagem secreta, mas ao mesmo tempo fazer uma massagem cardíaca. Fazer uma massagem cardíaca, uhum. Conseguia... Então você tinha muito ali, entre os gladiadores, você tinha os doctores, que era o médico que realmente consertava fêmur quebrado, osso, essas coisas. E você tinha o terapeuta, que era o cara que tinha unguento e outras coisas. A gente então, tem até o caso de Amenhotep, né? Que foi um arquiteto... Imhotep. O que eu falei? Imhotep. Amenhotep. É outro cara. Imhotep. O Imhotep, ao mesmo tempo que ele foi arquiteto... Ele é o pai da medicina e o pai da construção de pirâmides. É. Ele construiu a primeira pirâmide de Saqqara, foi construída por ele. 27 séculos antes. E tem os primeiros tratados de botânica, se não me engano, também é dele. Ele era vizinho do faraó, o cara era... Não à toa, ele era tão foda não à toa, que os egípcios... Deus. Transformaram ele em Deus. Transformaram. E aí o que acontece? Aí você tem esses colégios Fabrorum. Então o colégio das guildas. Então o documento mais antigo que a gente tem que associa-se à maçonaria é o documento de Bolonha, de 1300 e pouquinho. Que ainda não é maçonaria. Já tinha instruções sobre como fazer, colocar membros nessa guilda. Então tinha alguns registros de reunião, etc. Como admitir. A guilda era tipo um sindicato da época, lá da Idade Média. Era pra proteger os trabalhadores daquela profissão. Você tinha sinais pra reconhecer. Porque senão qualquer um chegava numa outra cidade e falava, ó, eu sou construtor de muralha. Me paga aí, né? Me paga aí que eu sou construtor. E não, o cara tinha que ter um documento, tinha que ter um negócio provando que tinha que ter as ferramentas certas. Então, a guilda organizava essa bagunça. Isso. E nessa época você tinha o que chamava de maçonaria operativa. Então, porque eram os caras que literalmente operavam lá. E os caras sabiam muito de matemática, de conta, etc. Os caras trabalhavam com grana, com dinheiro. Então eu vou contar aquilo que a gente falou no live fechado, que a deusa chamava Moneta, era uma deusa da memória.
Então os caras evocavam essa deusa para lembrar das instruções. E aí ela começou a ser cunhada nas primeiras moedas. Então a moeda, ela era uma lembrança do trabalho. Então, por exemplo, o Bruno estava lá a tarde inteira batendo muro, aí chegou lá e ele recebia algumas moedas. Aí ele chegava lá na vendinha, falava, ó, eu quero aí comida, me dá um trigo, me dá um vinho, e aí tá aqui umas moedas para provar que eu passei a tarde inteira trabalhando. Que não fiquei coçando. Então era uma espécie de salário nessas moedas. E aí o termo moneta virou moeda em basicamente todos, é money, moeda, moneta, é essa a ideia. Monet é outra coisa. E os caras tinham essa organização. Tanto que isso vai acabar ajudando os templários logo em seguida. Quando os templários surgem com essas cruzadas, a porradaria, os maçons ficavam juntos com os templários porque eles eram os caras que construíam os fortes, os castelos, as igrejas templárias. E ao mesmo tempo os templários tinham o banco. Então o banco que era... E o templário era, nessa época, bacana ser templário. Bacana ser templário. Você tem cruzado, que era o Jão. Cruzado ia pra... Vai e mata. É, cruzado... Era a bucha de canhão. Era cruzado, é aquele que ia pra guerra em nome da igreja. Em nome da igreja. O cruzado era... E é legal porque os templários, eles tinham a função de proteger esse cara até ele chegar na Terra Santa. O que ele fizesse lá era problema dele. Era que desse ouro. Mas aí eles tinham uma outra coisa genial. Porque como eles protegiam tudo, eles inventaram a ideia do banco. Uhum. Então, tipo, vai, o Bruno quer ir viajar para Jerusalém, mas ele não quer levar um saco de ouro, porque vão bater nele e roubar o dinheiro. Seria então muito ele fácil. Sentava com o templário e assinava lá umas cartas secretas com os códigos, aí dava o dinheiro para os templários e levava essa carta com ele. Quando ele chegava em Jerusalém, ele chegava no banco, mostrava isso daí, e por uma taxa administrativa, os templários devolviam o dinheiro para o Bruno gastar lá. Então era o primórdio dos bancos. Né? E é por isso que esses caras tão ricos. Por isso que esses caras absurdamente ricos, e aí isso também causou o fim dos templários. Vocês já fizeram? Ainda não. A gente fez uma live. Contou a história completa, mas... E aí no fim eu vou dar um spoiler. O cara da França, o rei da França, tava devendo as calças pros templários e montou um Quer golpe. Dizer, os reis também faziam negócio com os templários. Os reis também faziam, os grandes negociantes, todo mundo. Então os templários eram mais, tinham mais dinheiro do que os reis. Tinha. Mais. Nessa eles época tinham... era a instituição mais rica que tinha na Europa. Eles também controlavam os hospitais também, de guerra, as casas de atendente aos viajantes, tudo. E aí, por conta disso, morreu... O Papa junto com o rei da França. Papa junto com o rei da França, e aí morreu Demolei. No que morreu Demolei, era o grão-mestre dos templários em 1314. Acho que ele foi preso em 1306, se eu não me engano. É, e foi ser torturado. E aí depois foi queimado só, acho que em 14. Galera, lembra a gente da data aí. E aí o que aconteceu? O que iam fazer com todos esses templários e com todos esses maçons? Mas eu queria, eu tenho... Da onde surgiu o templário? Ele ajuda, né, nas cruzadas? Mas, o templário ele já veio da legião romana. Ah, ele já veio da legião romana? Eles eram escolhidos entre os legionários. Ah, na origem, assim. É tipo Valhalla da Roma. Valhalla, você era um soldado e tal, e pra você ser escolhido templário, você virava um monge religioso instruído. Mas aí vai hereditariamente, meu filho vai ser... Os filhos pegavam... Era uma coisa de nobreza mesmo. Por quê? Porque para ser templário não era só pegar a espada e ir lá dar porrada. Você tinha que saber ler, escrever, você tinha os códigos. Tanto que era uma coisa engraçada, você pega o código templário, o alfabeto templário, é um alfabeto de substituição simples. É o famoso alfabeto do escoteiro mirim. que o maluquinho lá do Acre usou. Então é um alfabeto de substituição básica. Aí você olha e fala, mas eu não acredito que ninguém conseguia decifrar isso. Ele fala, mano, ninguém sabia ler. Verdade, os que sabiam ler, você trocava, os caras não conseguiam acompanhar. Então era um negócio muito over naquela época. Mas até respondendo um pouco do que o Bruno falou, lá para 1100 e pouco, 9 cavaleiros pediram autorização pro Papa da época. Desculpa, repete a data. 1100 e pouco. 1100 e pouco, eu não lembro o ano exato agora de cabeça. Mas 9 cavaleiros pedem autorização pro Papa para se estabelecerem no estábulo do antigo Templo de Salomão. Eles se estabelecem lá durante 7 anos. Eles acham alguma coisa lá escavando, voltam pro Papa e meio que chantageiam o Papa a criar uma ordem militar da igreja, porque até então não existia uma ordem militar da igreja para proteger os peregrinos, e eles ainda convencem o Bernardo de Claraval,
que é o famoso São Bernardo que a gente conhece, a escrever toda a regra da ordem. Então ele escreve a regra da ordem, ele cria o símbolo. A chantagem também não se sabe. Nem se sabe o que, que é. Ninguém sabe o que é. Ninguém sabe. Mas da dia pra noite... Tem teoria maluca a respeito de pai de OVNI até o discípulo descendente de Cristo. Tá. E a realidade é que ninguém sangral, sabe. Do Sangral. Do Dan Brown. Do Dan Brown. E aí eles chantageiam da noite pro dia. O Papa autoriza. E aí a gente tem a história inteira, aí durante 1100 até 1307... Onde, lá numa sexta-feira 13, o Jacques de Molay é preso, junto com alguns companheiros, mas a ordem some, evapora, o tesouro da ordem some, evapora, e o rei da França... Aí tem o tesouro templário que ele some. Que some, e aí vira a lenda. A gente sabe, por alguns documentos hoje, que o rei de Portugal troca o nome dos templários para a Ordem de Cristo, e usa a grana para fundar a escola de navegação, e é por isso que Portugal vai descobrir 2/3 do mundo. Essa grana acabou financiando as navegações. Uma parte desses templários vai para Inglaterra, uma parte... Aí você, William Wallace, daquele filme. Sim, sim. O Robert de Bruce, que é o cara que patrocina os templários lá. Você é uma galera que vai para a Alemanha, aí você tem os teutônicos, você tem uma... Então eles vão formando... Você tem uma galera que fica com os hospitalários, e aí eles montam outros os vão para Malta. Alguns vão para Malta. Então você tem vários núcleos pequenininhos. E os maçons também têm vários núcleos pequenininhos. Então eles viajavam de um lado junto, para o outro. Na mesma época? Isso vai acontecendo ao longo de 300 anos. Tá. E nesse meio tempo surgem calvinistas, luteranos... Os dissidentes da Igreja Católica. Os protestantes. Os católicos. Os caras saem na Reforma, né? Nas reformas. Né? Você tem caras... a primeira cisão, né? E depois você tem as... Para eles não serem mortos na fogueira, eles vão sendo recolhidos para a maçonaria. Tá. Então eles vão sendo enjeitados. Então existe uma ordem que não tem nome ainda... que fica especializado em pegar. Então, depois do Giordano Bruno, cientista, o cara questionava a igreja, ia pra fogueira, os maçons sumiam com ele. Então, todo tipo de cientista, filósofo, os alquimistas foram perseguidos, os Rosacruzes foram perseguidos, os martinistas. Então, toda essa galera vai se escondendo nessas ordens. Vai se esconder em algum lugar. É, só que o que é? Você tem uma estrutura básica, que é essa estrutura de guilda, ou seja, eles se protegem, eles se escondem. Então existe um livro muito bom chamado Nascidos do Sangue, onde o autor ele traça muito esse papel entre as landmarks, que são as regras da maçonaria, e o que você precisa para proteger nego fugindo da polícia. Por isso que depois a máfia usa a própria estrutura da maçonaria como a regra da máfia. Caramba, legal. Então porque era... Máfia então, italiana? Você tinha a máfia italiana. Aquela P2, a maçonaria italiana. E até aí, obviamente, quando chegou nos Estados Unidos, as Cosa Nostra e as outras. Olha o carro, né? Essa da Cosa Secreta de... Ronaldo! Dá não, mano. Não dá não. Ronaldo, um beijo no seu coração. A gente ainda vai falar disso aí mais pra frente. Expulsão na hora. Na hora, né? Ainda mais ao vivo, né? Imagina chegar em casa já tá... Mensagem do Gob ao vivo aqui, hein? O senhor Marcelo, por favor, essa expulsão acabou de ser aprovada. Então a gente tem toda essa estrutura, a gente tem as guildas, os pedreiros livres, né, os freemasons, né, os construtores livres, isso. Que eram os únicos que podiam trafegar pela Europa para construir as grandes catedrais, as pontes, é os então, castelos. Esses caras eram os únicos que podiam sair de uma região para outra tranquilamente. Tirando os nobres. Médicos e comerciantes. Ou seja, é o mesmo, os caras do dinheiro... Os caras da medicina e da que eram filosofia, os físicos, né? Os físicos que eram os médicos. Então eles conseguiam usar isso para trazer. E também isso justificava, porque, por exemplo, eu estou te tirando da Inquisição, eu te levo para outro lugar, como é que você ia explicar com os caras da Inglaterra, você está escondendo o cara barbudo, todo queimado de sol, no meio daqueles porquinhos rosa inglês? Então, você tinha que ter uma explicação. Então, com essa desculpa, eles falavam, ó, esse cara estava lá construindo castelo, veio para cá. Então era um jeito deles conseguirem se proteger. Então, na Inglaterra fica muito forte a maçonaria dos cientistas. Então eles fundam lá a Royal Academy, que é a base da Academia Real de Ciências Inglesas, que tem o Newton, e tem vários outros grandes filósofos do passado, que eram todos maçons. Uhum. Então eles se protegem desse jeito. Aí você tem lá na Escócia cavaleiros. Na França você tem algum pessoal mais barra pesada, que a gente sabe com a Inquisição em cima do focinho dos caras. Na Espanha também. Você tem Portugal, veio pro Brasil uma porrada de gente também.
A Espanha também. A Espanha tinha a Inquisição Espanhola, que era tensa. Então todos esses grupos eles eram muito fechadinhos. É, nesse meio tempo surgem os alquimistas, depois surgem os Rosacruzes, por volta do século XVII. Então, Rosencrantz, você tem toda aquela ideia filosóficas da Rosacruz. Começa a ser publicada via pública, né? Os manifestos. Exatamente, esses manifestos começam a juntar essa galera. Vamos só agradecer ali a Vanessa Fausta. Vanessa, muito obrigado pelo superchat. Valeu, Vanessa. Vanessa, valeu. Um beijo no seu coração. Muito obrigado, Vanessa. E um beijo pra Pandora, senão a Pandora vai sossegar. Beijo pra Pandora. E aí acontece uma coisa que é crucial pra história da maçonaria, que é 1666. Então, 666. 1666. Onde Londres pega fogo e destrói a cidade quase cidade inteira. Porque é tudo de madeira. É. E aí o rei... Não se sabe a origem? Não se... O que se especula? Era normal. Era normal pegar fogo. Pegar fogo, porque as cidades eram de... Ih, fudeu! A cidade era de madeira, se jogava cocô na rua. É, acendia tocha e fogueira. Aí nessa época você começa a ter óleo pra todo mundo, óleo de baleia pra acender lampião, não sei o quê. Pra tentar tacar fogo. Imagina uma favela hoje feita de madeira, quando a gente vê aqueles incêndios na televisão, como espalha rápido. Agora imagina uma cidade inteira daquilo, de óleo de baleia, então, de lampião. Não, foi pro saco. Foi pro o que saco. Não foi pro saco era o que era de pedra. Os castelos mais antigos. Tá. Aí eles chamam todas as guildas da Europa, as principais, para ajudar a reconstruir Londres. Beleza. E o rei dá uma proteção pra galera. E aí foi tudo que eles precisavam. Então, o que aconteceu? Eles reconstruíram Londres inteira, então... Londres, ela tem um monte de símbolo esotérico, construção da rua, as ruas no formato de pentagrama, assim, tem um monte de coisa que foi trazida e construída nessa época. Que a galera toda foi pra e lá e eles se estabeleceram. E nesse meio tempo passa a surgir o que a gente chama de maçonaria especulativa, ou filosófica, que é a maçonaria dos intelectuais, porque aí nem todo mundo que estava se juntando com os maçons era construtor. Então você tinha Rosacruz, você tinha alquimista, você tinha cientista, você tinha matemático, você tinha cara de tudo que era vertente ali. Mas aí protegido. Já o nome já foi consolidado aí ou ainda não? Em 1717, eles se juntam às quatro grandes lojas e eles formam a Grande Loja Unida da Inglaterra, GLUI. Então o que a gente chama GLUI. Hoje? É, Grande Loja Unida da Inglaterra. Isso é em português, em inglês é UGLE. Que ótimo. Ugly. É o ugly de feio mesmo. The things got ugly. Se os caras vinham te pegar. Então, teoricamente, essa maçonaria estruturada que a gente tem hoje com loja, com rito, com ritual, 1717. A partir uma grande loja em Londres. Da reconstrução da Inglaterra. Que eu tava comentando antes aqui, que eu fui lá visitar e que é muito legal a loja. Não, o templo lá é maravilhoso. É animal. Então, a maçonaria é inglesa. Inglês. Podemos bater o martelo. Ela bate o martelo, ela fundou a parada. O que não impede que nesse mesmo momento tinha lojas em todos os lugares do mundo ainda. Porque eram os caras que ainda não tinham se juntado. Apertaram uma coisa interessante, você falou agora. O que chama loja? Porque vem do termo lodge. É lodge, não é loja que em português é de venda. É. Não é que você vai vender alma pro diabo, né? Já vi essa merda. É comum. Essa eu não tinha ouvido. Você vende alma pro diabo. É comum ouvir isso. Lodge é acampamento, é o lugar onde os caras ficavam. Tem um termo pra isso, né? É o alojamento do pedreiro. É. Isso. O que que esses caras... Então, construíram Londres, mas aí eles se reuniram pra fazer o quê? Eles se reuniram era tipo pra uma oficina. Debate. Era uma oficina intelectual. Isso. Então, você tinha, principalmente em Londres, você tinha os caras que se juntavam pra debater teoria. Então, você chega e fala... Vem um cara e fala assim, cara, eu descobri que a Terra é redonda. Aí os caras, porra, peraí, vamos juntar aqui. Tá, já tinha uma lição de autoconhecimento. Ulisses Vandão. Ulisses Massad. Aê, Ulisses. Beijo no seu coração, Ulisses. Grande venerável. Muito obrigado. Grande Ulisses, boa. E aí eles se juntavam para debater. Tá. Eles começaram a debater diversos assuntos, não mais só construção. Então tem uma área de engenharia que debatia melhor jeito para construir as torres. Tá bom. Tem área que debatia matemática, física, química. E eles faziam intercâmbio entre informações? E eles faziam intercâmbio de informações entre as lojas. Entre as lojas. Cara, mas deixa eu fazer uma adenda. Eu conheço o Ulisses de algum lugar. Acho que a gente já se esbarrou no Hagia Sofia. Conheço, né? Sofia, tipo, ah, é verdade. Lembrei de você, Ulisses. Boa. Eu estudava Enochiano. Ah, velho de guerra.
Então, beleza. Então, aí a gente tem então essa constituição das lojas. Formam as constituições e aí você tem um núcleo. Tipo, o paralelo é o AB, que a gente tem nos advogados. É como se fosse, ela vira uma matriz então, da maçonaria. Aí você tem a maçonaria reconhecida. Que isso também dá uma treta gigante. Uhum. Porque existem outros setores de maçonaria que não são reconhecidos. Mas já ainda nessa são... época? Já, porque você tinha ritos que eram mistos. Que as mulheres também fugiam da Inquisição. Então você tinha os ritos de alquimia que eram mistos. Ritos rosa-cruzes que eram mistos. E porque já nessa época a maçonaria inglesa, ou essa principal, já era tão solar ou já era tão masculina? Por conta de pedreiro. Por conta de que as guildas de construtores eram todas... operativas eram todas masculinas. As maçonarias mistas, elas começam das maçonarias filosóficas. Então elas começam do rosacrucianismo, o Memphis Mizraim, eles são ritos que são neutros. Então é rito de estudo, rito de cura, rito que tinha misto, mulher. Então ela já começa daí. Elas são bem mais jovens do que a maçonaria operativa inglesa, né? Que não é, então, chamada de reconhecida. E aí elas não são reconhecidas. Então, a mais famosa é a Memphis Mizraim mesmo e o rito da grande loja da França. Essa Memphis, a gente tá falando do Memphis Mizraim. Que vem da teosofia. É, isso. Então você tem essa que vem da teosofia, você tem o Memphis Mizraim que Napoleão traz do Egito para a França. A Carbonária também. É verdade, a Carbonária. Primos. Isso é isso, é verdade. Então você tem a maçonaria que tem as lojas que são as regulares, que a gente vai chamar, e as que não são regulares. Não são regulares. Você tem ordem filosófica de jardineiro. Então, só que em vez de usar os símbolos da maçonaria para o autoconhecimento, a gente vai falar disso daqui a pouco, ele usa símbolos do jardim. Você tem as ordens de escultores, tem as ordens de artistas. Renan Becker, muito obrigado. Beijo no seu coração. Muito obrigado. Aí, valeu, Renan. É nóis, hein? Então, elas chamam... A diferença do rito de York e do rito escocês. Já vamos chegar aí. Então, elas chamam maçonaria dos como é que você usou agora? Dos ritos diferentes. Não, mas do cara de jardinagem. Por que chama maçonaria, então? Porque ficou conhecido como esse termo, mas eles mesmos não usam. Eles usam ordem da jarreteira. Ordem Legal. Dos jardineiros. É por conta de ser um lugar carbonária. Fechado com uma estrutura, ficou conhecido como se fosse uma coisa você geral. Tem ordem de pescadores. Então você tem as várias guildas foram pegando esse conhecimento. Legal. Qual é esse conhecimento? É o conhecimento da cabala mesmo. Então, dentro da maçonaria, você vai ter os cargos da loja. Então você tem lá um presidente, né, um venerável mestre, você tem um orador, você tem um secretário. Então o orador ele é o cara que vigia e vê se a loja está dentro das regras. O secretário é o cara que faz a ata e faz o registro e faz as anotações de quem é membro e quem não é. O tesoureiro é o cara que cuida do dinheiro. O hospitaleiro é o cara que cuida dos hospitais. Eles tinham um tronco de dinheiro que você recolhe uma sacolinha onde põe dinheiro cada sessão. Esse dinheiro é usado para hospitais, para asilos, para creches. Tem um responsável para isso. Você tem os dois instrutores dos aprendizes, dos companheiros. Você tem o guarda do templo. Então essas funções básicas que existem em todos os ritos vêm diretamente da árvore da vida. E eles são, a cada X tempo, outros caras ocupam esses cargos. É, isso troca os cargos. Vai ser trocado. Você tem as gestões. Não é tipo o diretor e ele fica... Não. Ele é trocado sempre. Democraticamente. Porque isso tinha a função da maçonaria, que é make good men better. Então vamos supor, você entrava na maçonaria naquela época. Fazer então, homens eventualmente bons você ia ser tesoureiro, porque... Você precisava aprender matemática. Eventualmente você ia fazer... Até você chegar a grande mestre. Até você chegar lá no grande mestre. Hoje esse tipo de ensinamento não existe mais. Aprender matemática ou tem? Não tem mais. Não, mas, você vai, mas aí, por exemplo, você não aprende matemática, mas um cara que é hoje um tesoureiro, ele vai aprender... A fazer gestão de dinheiro, onde ele aplicar o dinheiro, a falar sim, a falar não, a organizar, ele por exemplo, ele paga as contas, na hora de organizar um evento beneficente, ele é o cara que tem que aprovar orçamento. Então, no fim, o cara acaba aprendendo ele um ofício dessa também. Energia, ele aprende esse ofício. Mas além dos cargos, as pessoas aprendem de outras maneiras. Elas aprendem coisas de filosofia hoje em dia. Mas é passado, ó, vocês vão aprender, ou a gente vai estudar tal coisa. Então, lê em casa e volta aqui para debater, tipo isso. E você... É, porque tudo é trabalhado na forma de símbolos, como um teatro. Então, as iniciações e os ritos, eles são passados na forma de histórias com uma moral.
E aí você debate isso e você utiliza esses símbolos na sua vida profana para se melhorar. Mas isso não acontece em cada encontro. Ah, porque você tem encontro administrativo, encontro de ritualística, você às vezes tem que decidir, tipo, ah, vai ter uma festa beneficente, então você tem uma reunião só para definir o que vai acontecer, então quem vai fazer a macarronada, quem que vai cuidar das mesas, quem... Então você tem diversos tipos de encontro, não é uma coisa assim, sempre faz a mesma coisa, é muito variado. Você tem diversas palestras, então volta e meia você vai numa loja maçônica, eles chamam um cara de outro lugar, de qualquer especialidade, pode ser, sei lá, de segurança pública, ou um médico para falar dos avanços da medicina, ou um engenheiro para falar de alguma coisa. Então, geralmente, esse continua sendo o grande segredo da maçonaria, o poder intelectual que tem dentro da maçonaria. Que é, assim, é a única instituição onde você vai congregar no mesmo espaço o cara que vai ser o dono de uma peixaria, um veterinário, dois advogados, um engenheiro, um dono de companhia de ônibus. Então você tem caras de todos os lugares possíveis no mesmo espaço. E você pode debater. Então se eu tenho uma dúvida de veterinário, tipo o Loki fica doente. Você está desesperado. Você pega e liga para o irmão, o cara vai te ligar para um outro irmão. Em 2 horas você vai ter pelo menos um atendimento básico de qualquer coisa que você imaginar da sua vida. Que é uma rede de contatos muito gigantesca. Nesse caso, um clube social. Nesse é um caso clube específico, social só que com essa ideia de informação. Legal. Não é um Rotary simplesmente. No Rotary não tô querendo você merecer. Se junta para criar basicamente eventos sociais. Isso. Na maçonaria você tem esta rede de contatos para quebrar galho, tirar dúvida, resolver pepino. E ainda estudar. E ainda estudar. Jacó Firmo Santos da Silva. Ô, oh, cara, valeu por passar o troco da solidariedade. Solidariedade. É. Eu cheio de irmãos de Molay, tios maçons, irmãos maçons aí. Valeu, galera. Obrigado aí pela participação. E vamos continuar. É, eu acabei trazendo pro atual, mas a gente ainda tem história, sim, né? Que eu pulei. Não, a gente ainda tá lá na história. Então eles tinham todas essas lojas. Vai, meu, manda bala. E aí surgem esses ritos diferentes. Então alguém tinha perguntado o que era o rito de York. Existem 263, a última vez que fizeram uma contagem, ritos diferentes no mundo. Então aqui no Brasil... Reconhecidos e não reconhecidos. Reconhecidos e não reconhecidos, e vários tipos. Então você tem ritos, por quê? Porque esses grupos ficavam escondidos, 10 pessoas, 20 pessoas num lugar. Então eles acabavam criando. Então se nesse lugar vinha muito judeu, os caras trocando informação, esse rito acabava pegando muita coisa da cabala judaica. Você tem um rito onde tem muito luterano... ele acabava pegando um pouquinho desse conhecimento. Você tem um rito que tinha muito cavaleiro, ele pegava um outro estilo, a iniciação ficava mais violenta. Então cada um desses ritos, na verdade, são subgrupos. Quando a gente pensa numa árvore da biologia, de genética, que vai tendo a árvore da evolução, os ritos são exatamente iguais. De acordo com a cultura de cada época, o lugar onde cada rito se desenvolveu, eles vão ficando diferentes. Então aqui no Brasil, a gente tem... 7 ritos principais no Grande Oriente do Brasil. Então, o rito escocês antigo e aceito, que é o mais conhecido, que é um rito de cavaleiro. Então, para você entrar na iniciação, tem o Santo Graal, tem espada, tem luta, tem vendado, você passa por várias provas. Inclusive, você poderia morrer dentro dessas provas. Por quê? Porque naquela época eles eram os mais perseguidos. Então, você tinha que estar muito preparado para enfrentar preparado, esses caras. É, e também para os caras se protegerem de quem estava fora. O rito de York, ele é muito mais parlamentar, porque a origem dele na Inglaterra, né, ele chama de emulation, né? Ele era para nobres, reis, duques, então você não podia fazer o rei pôr uma venda e sair lutando espada. Então ele era uma coisa, apresentava de uma forma, ele é muito mais alquímico. Ele é voltado para debates. Você tem o rito de Schroeder, que é alemão, então nesse rito você apresenta trechos de ópera, trechos de música, você tem que debater. Então os trabalhos dos aprendizes, você tem que escolher um grande compositor, um grande pintor e apresentar um trabalho de arte. Que legal. Então ele tem uma vertente mais litúrgica. Você tem o rito moderno francês, que é quase ateu. Ele é muito filosófico, pouco esotérico. É esse francês que é misto, que aceita mulheres? Não, ainda, ainda não. Esse daí ele bate no limite... do rito do Grande Oriente da França, que aí aceita mulheres. Então o rito da França, ele vem da teosofia. Então esses ritos que aceitam mulheres, eles vêm de uma vertente muito que pega a teosofia, alquimia e Rosa Cruz, que já tinham grupos mistos.
Esses que eu tô falando são exclusivamente masculinos. Tá. Você vai ter o rito moderno, você vai ter o rito brasileiro, que foi feito aqui no Brasil, que era uma vertente. Então eles pegam as imagens das estrelas, trocam a constelação para cá, inverte uma posição. Então eles modificam um pouquinho do ritual para representar aquilo que eles tinham naquele momento. E dentro das ordens regulares, com ritos diferentes, você pode visitar ritos diferentes? Você pode visitar todos. É para isso que serve o reconhecimento. Então, o que é um reconhecimento? É para o cara ter certeza que, olha, naquela loja os caras estão agindo de acordo com os nossos landmarks. Então, essa loja ganha um ok, você pode ir lá negociar com eles. Então, você pode visitar aquela loja e ele pode nos visitar. Então, existe esse visitar, pelo menos nessa época, não significa que posso fazer parte simplesmente indo lá. Você vai lá, e para você ir lá naquela época, você tinha que conhecer onde eles se reuniam. Tá, era uma coisa muito mais fechada. Então você tinha uma indicação dos veneráveis e aí você tinha uma carta que você levava de um lado para o outro. Os veneráveis se reconheciam. Eles se reconheciam por toques, sinais, palavras, uma série de outras coisas. Então aí, uma coisa que é legal a gente falar, a gente está quase chegando no fim da live. Caramba, já? Já, 15 para as 9. Ó, Marcos Dávila, pô, Dávila. Cara, obrigado pelo apoio. Muito obrigado. Valeu. Beijo no seu coração. É nóis. Olha, o cara colocou lá, na Idade Média, algumas ordens utilizavam peças teatrais para passar informações, contar histórias, esses ritos. Isso vem desde a Grécia. E aí... Hoje a gente vai, em alguns casos, a gente vai chamar de psicodrama. Chama de psicodrama, mas a gente aprende as coisas. O povão aprende as coisas via novela, via televisão, que é um grande teatro. Então, é muito legal. Na verdade, é um grande circo hospício, mas... Na Grécia, era muito comum isso. Quando alguém queria derrubar um político, queria acabar com a imagem de alguma pessoa, o cara ia lá escrever uma peça de teatro, tirando sarro e humilhando o cara. Coisa, né? E aí o povo assistia aquilo e a popularidade do cara ia lá embaixo. E fazia a mesma coisa hoje. Era muito legal essa guerra política, né? Depois de 2000 anos. Era muito louco isso, né? De onde vem isso, né? A influência do arco real e ordem de cavalaria na Débora. Ó o morcegão! Ó o morcegão! É, morcegão! Que alquimia, eu preciso fazer um live só de alquimia. É muito grande, muita coisa mesmo. Alquimia é você tá passar informações sem usar palavras. Isso é fantástico. A origem da alquimia vem exatamente de juntar... O Adelaide também falou, o cara que inventou as mentiras chamava Leotaxil. Então por que vocês acham que vamos tem... Vamos agradecer o Adelaide, $5. Tem... Né? Os caras achavam isso o quê? Existia nos Estados Unidos... Um maluco que foi patrocinado pela igreja para se juntar nos jornais e falar assim, segredos ocultos da maçonaria, e aí o cara publicou. Desculpa, que ano foi isso? Foi começo do século XX. Tá. Isso foi era moderna mesmo. Mas aí o cara produziu uma série de artigos que falavam que os maçons veneravam Baphomet, e eles tinham cabras, e eles matavam pessoas, e eles eram do mal, e você não podia se meter com eles e tal. E a divulgação foi tão absurda que os caras passaram, sei lá, os outros 80 anos falando, calma gente, não é bem assim. Então depois descobriu-se que esse cara recebia um patrocínio absurdo do Vaticano, e aí o cara depois ele tentou negar, e aí quando ele tentou negar os caras já não acreditavam que ele negou, falavam assim, ah, você tá negando só porque era conveniente, e aí já era. Então você fica com essa ideia de que na maçonaria tem sacrifica bode, mata criança, vende alma pro diabo e tal, por causa desse filho da puta. É foda, né? E aí ficou. E assim, é uma ordem que fala de livres pensadores, defende a liberdade de pensamento na sua essência, fala de fraternidade, de igualdade, e aí tem essas coisas de. A essência da maçonaria é o livre debate. Por isso que não adianta, às vezes você vira e fala, a maçonaria acha isso. Mentira. Cara, dentro da maçonaria, você tem todos os livres pensadores. Então lá dentro, você tem desde o Lula livre mais fanático, até o Bolsonaro mais fanático. Você tem cara pró-arma, cara contra-arma. Você tem cara pró-liberação de drogas. Você tem cara contra-liberação de drogas. Você tem cara pró-aborto, contra-aborto. Você pensar em qualquer coisa, dentro da maçonaria, você vai ter um monte de gente de todos os lados da questão. O que lá tem, na verdade, é você ter que obrigatoriedade de manter o respeito. Então você pode ter um debate extremamente acalorado sobre libera ou não a maconha. E você com o nego xingando, mas os caras são obrigados a manter todo um protocolo.
Aliás, todo o protocolo de parlamento veio da maçonaria. Então você tem hora para falar, você tem que expor seu ponto. Passou a palavra, não vai voltar. Então você precisa aprender a pensar no seu raciocínio para expor tudo que você tem para expor antes de eu passar a palavra pro Léo. Tá, é isso que eu passei. Que eu aprender. Não importa. Então o debate ele tem toda uma organização ali dentro. Então você é obrigado a manter esse respeito. Legal. E aí, pegar um apanhado de que um monte de gente falou que tem a ver com isso que você está falando, tentar resumir o que uma galera falou, mas eles estão perguntando para a gente que, teoricamente, hoje a maçonaria passa por uma crise moral e uma crise de conhecimento. Que tem muita gente que entra, que não sabe nem o que está fazendo lá dentro. O que aconteceu? Quando você parou de ser assassinado... Quando você entrava na maçonaria, você perdeu um pouquinho daquele segredo. Por que antigamente era tão secreto? Porque, porra, se eu virasse e esses caras fossem da Inquisição. Então a gente precisava testar o Bruno de tudo que era jeito antes de pôr o cara pra dentro. Uhum. A partir do momento que você não vai mais morrer, ser denunciado... Porque a Inquisição tinha uma pegada que se você denunciasse o maçom, e o dinheiro desse maçom ia ser dividido entre quem denunciou e a Inquisição. Então, você tinha um grande incentivo de denunciar os maçons. Caraca. Então, você precisava ter uma proteção gigante. A hora que acabou esse medo, você começou a virar meio que um clubinho social. Então, hoje, tem muita loja que não faz essas entrevistas, essa seleção, essa triagem. O escrutínio, né? O escrutínio, as entrevistas. Então, você tem que conhecer, tem que pelo menos 2, 3 maçons, vai onde você trabalha. Entrevista, vê se o cara é boa gente. Conversa com a sua esposa, quando conversa você com a esposa precisa autorizar. Se a esposa então, não autorizar, o cara não entra na loja. Como que é? Ah, eu quero ser o, sei lá, o Selvan ali quer ser maçom. O que ele tem que fazer? Geralmente tem que ser uma boa pessoa. Mas qual o próximo passo? Se ele chamar a atenção e tal, eventualmente os maçons vão chegar nele. Porque eles costumam ficar olhando todo mundo. É possível, se você tiver um amigo maçom, você chega e pergunta, fala, poxa vida, eu queria saber e tal, tal, tal. É bem aberto nesse sentido. Tá. E aí ele vai passar por todo esse escrutínio. Então, quando você entra na maçonaria, você tem um padrinho. Que é o padrinho... É um padrinho só. É um padrinho só. Então, vamos ver, o Léo vai entrar, eu vou trazer ele. Então, ele vai ser iniciado e tal. Então, até ele virar mestre, eu sou o cara que você é responsável por ele. Antigamente, inclusive, se você não pagasse a mensalidade, eu que tinha que pagar. Então era um cara assim, um fiador. Devia voltar isso. O que significa? Os negros iam se preocupar que eles iam indicar. O que significa ser responsável pelo Léo até ele se tornar mestre? O que é isso? Nesse sentido, então vamos supor, eu ponho o Léo pra dentro, o cara começa a ficar bêbado na loja, gritar, xingar todo mundo, fazer campanha na TV. O expor vai nele e vai em mim também. Tá bom, porque então, você colocou então, o cara. É, exatamente, essa ideia de tutelaria que vem desde a guilda. Então, você trazia os caras também, a parte intelectual também? Geralmente eu tiro as dúvidas principais dos meus afiliados. Mas acho que com o tempo, você, né, você acaba. Você pode perguntar para todo mundo, ele é muito, tem muito espaço para você aprender. O contato principal, inicial dele é você. Ah, né? Mar tá aberto, tem que pagar? Lógico que tem. E muito. Porque, porque é o seguinte, você tem que manter a loja. Você tem que alugar um lugar. Você tem que pagar aluguel, faxineira, luz, água. Tem as taxas administrativas. Então você tem que sustentar uma casa que é onde fica lá o templo. Além de tudo, ainda tem umas taxas que são administrativas, que vai uma parte para financiar o Grande Oriente, que tem o custo administrativo de secretária para fazer os crachás. Tem todo um custo que vai sendo rateado. E existe uma coisa que chama mútua, que é uma espécie de seguro de vida de maçom. Então se o maçom morre, os outros irmãos, eles se cotizam e a viúva, o filho e tal, recebe um dinheiro. Então, todo mês, eles calculam quantos maçons morreram, pagam esse dinheiro, rateiam tudo e aí dividem por quantos maçons existem e aí você paga isso na mensalidade. Uhum. Então, você acaba tendo... Uhum. Não dá pra falar em valores porque cada realidade é uma realidade, mas fica em, sei lá, em torno de 150 a 250 por mês pra ser... Para manter, principal, pra manter gente, isso. Manter. A mútua é um negócio que gasta muito dinheiro. E outra, você entra lá, toda semana tem um demolê que vai vir e fala assim, olha, a gente está ajudando o hospital tal, vai ter uma bacalhoada. Aí você nem que não vá, compra lá o convite para ajudar os caras. Então você ajuda muito hospital, muita creche, muito asilo. Cada loja tem uma área de hospitalaria que fica
responsável por cuidar de alguma coisa. Por exemplo, a loja que eu faço parte, a gente tem uma ONG que chama Infância Azul, que o Márcio fundou, e ela cuida de crianças autistas com carentes. Então, a criança autista ela não tem como pagar, então nós temos uma equipe de psicólogas que dá atendimento para essas crianças. Então, todo mês tem que pagar aluguel, luz, água, etc. Então, a loja se cotiza, junta e... A Madras, que foi fundada pelo Wagner Veneziani, que foi o meu padrinho. Ele era uma loja de estudos, então ele punha para dentro dessa loja só escritores. Uhum. Então tem o Saraceni, o Cumino, o Adriano Camargo, vários caras, o Johnny DiCarli, o Severino Senna, um monte de escritores da Madras faziam parte dessa loja. Então essa loja era especializada só em palestras. Tem outras lojas sérias também de estudo, que nem a Aleister Crowley. Aleister Crowley é especializada em Telema. Arcano Arcanorum estudava hermetismo. Então você tem uma outra loja que é bem nesse sentido. Tem lojas como aquela romana que é de palestras. Uhum. Nessa loja ela quase não inicia. Ela se junta de sábado, a galera vai lá e tem uma palestra cada loja. Então legal. Você tem todo tipo possível. Tem lojas de médicos, que aí os caras ficam dando palestras... Chamam um especialista para dar uma palestra sobre avanços da medicina. Eu queria aproveitar que a gente está falando de lojas específicas, principalmente no início da live. Tem lojas de mulheres. Músicos. Tem uma loja que é a Loja dos Palhaços. Tem uma loja de segunda-feira, que era inclusive aquele Arrelia, os palhaços, tem vários palhaços famosões que eram maçons. E eles se reuniam nessa loja, porque era o dia de férias dele. Eles tinham segunda e terça de folga, porque eles trabalhavam no circo. No sábado e domingo. Então essa loja dos palhaços, ela fica, sabe onde é? Ali onde tem os arcos do Jânio. Ela fica ali. Uh-huh, sim. E putz, quando tinha iniciação nessa loja, fazia fila, porque os caras eram atores mesmo, né? Então, toda a parte dos rituais, os caras faziam tudo de cor e tal, era um outro... Então você tem loja de músico só. Então, eu queria perguntar o seguinte, um monte de mulher perguntou no início sobre a feminina, mas antes, vou aproveitar o que a gente tá com um recorde de, ao mesmo tempo na live e falar que... a galera do Mayhem tá assistindo também. Que no mês de julho de 2019 a gente tá com uma promoção nos cursos do canal de 20%, cdh.tv.br, o cupom de desconto é férias2019. Certo? cdh.tv.br. Loja para umbandista. A Madras tinha uma que praticamente só tinha umbandista dentro. É verdade. Que inclusive foi aqui o Cumino começou, o Saraceni. Uhum. Então, vamos falar da parte feminina? Por que não tem mulher na maçonaria? E aí tem umas sessão. Na verdade, tem mulheres na maçonaria, não na maçonaria inglesa. Então, se você é mulher, você vai provavelmente entrar na maçonaria que segue o Grande Oriente da França. Então ela vem da teosofia, então é chamado Direitos Humanos. Então se você procurar assim, maçonaria Direitos Humanos, você vai cair no site deles. É, não tem intervisitação, mas eles vão aprender exatamente a mesma coisa que a gente aprende. Mas até aí, se você entrar na MORC, você vai aprender exatamente a mesma coisa que a gente... Se você entrar na Telema, você vai aprender exatamente... Se entrar na OTO, você vai aprender exatamente a mesma coisa. Mas eu quero levantar uma teoria aqui. Eu explico para algumas mulheres essa questão. A maçonaria, ela é uma ordem de pedreiros, vamos dizer assim, uma guilda que era exclusivamente masculina, porque as mulheres naquela época não podiam ser pedreiras, não podiam ter esse ofício. E aí você tem toda uma ritualística desenvolvida para o homem. Isso. E aí quando eu falo ritualística desenvolvida para o homem, é no sentido de pegar o princípio masculino... E fazer com que o princípio masculino se sobressaia, seja treinado. Né? E alguns até falam, você tem alguns chakras que são masculinos, outros que são femininos. Inclusive alguns sinais secretos, alguns sinais de grau, alguma coisa, ou alguns rituais remetem a esses chakras masculinos. Exatamente. E nas mistas você trabalha... Trabalha os dois. Então se você colocasse uma mulher dentro de uma ordem que é trabalhada para ser masculina, com rituais masculinos... Ela ia ter... É a mesma coisa você colocar um homem, por exemplo, numa ordem iniciática que trabalha com a dança sagrada dos sete véus, que é a dança do ventre. Ele isso vai bagunçar a energia do cara. Então, essa questão da mulher entrar ou não na maçonaria tem muito mais a ver com o tipo de ritual que é feito lá dentro. Também ela está falando, já tem muita mulher engenheira. Sim, mas as mulheres que a gente conhece da maçonaria mista, elas são 10, assim...
Inclusive, elas se estudam mais que os homens, elas trabalham mais, elas fazem os trabalhos melhores. A única diferença é que eu não posso visitar uma loja mista, alguém de uma loja mista não pode visitar uma loja inglesa. Isso. É intervisitação, é regularidade que chama. Parece que até... Que não tem nada a ver com qualidade. Eu conheço lojas regulares que são uma bosta, os caras parecem reunião de condomínio, e tem lojas que não são regulares e que são maravilhosas, e que os caras, todos eles, fazem tudo direitinho. A Tamara falou um negócio legal, elas estudam muito, se especializam muito. A gente tava falando disso antes de começar a live, do quanto essas mulheres que fazem esses ritos místicos, o quanto elas estudam de verdade, o quanto os rituais delas têm uma qualidade. A gente tava, o pessoal perguntou de demolê, a gente já falou de demolê, mas até no demolê a gente sente essa diferença. A molecada vai lá, estuda o ritual, vai lá, faz o ritual, vive o ritual. Dentro da maçonaria você tem a fraternidade feminina, que não é bem maçom, mas frafrem, que as mulheres, geralmente as esposas do maçom, dos maçons, mas elas são dedicadas para hospitalaria. Então, o que as fraternidades femininas fazem? Atende asilo, atende creche. Elas usam, administram esse dinheiro da hospitalaria buscando melhores oportunidades. Mas é um trabalho em paralelo. Elas não entram, não participam do ritual e nem a gente interfere na administração delas. A gente está meio já no fim, mas seria legal, ó, cadê? O Kleber pediu para falar de alguns filósofos e pensadores conhecidos que foram ou são maçons. Consegue listar alguns de cabeça? Bom, vamos lá. Newton. Isaac Newton. Francis Bacon. Christopher Wren. Walt Disney. Que mais? Então você tem muitos caras. Tem uma lista assim. Se você vai na Wikipedia em vários inglês, compositores, né? Eles têm um lugar lá que o pessoal já confere e tal. Porque volta e meia os caras falam, Obama era maçom. Geralmente não era. Mas a Wikipedia em inglês, ela tem uma seção de a famous Freemasons. Eu tô lá. Não sou famoso, mas... Mas tá lá. Peraí. O Luiz Faria mandou 4 euros e 50 euros. Que é quase 1 milhão de reais. É a forma de sair da ordem morrendo. Você pode adormecer. Uma vez que você é iniciado, você é pra sempre. Pra sempre. Mas ele tem aquela coisa, então você adormece. Aí os palhaços do Leão Taxi falavam que você morria quando saia da ordem. Mas não é, porque você vai ser iniciado, você vai carregar isso pra sempre. Mas você pode adormecer, que é o que você sair da hora. Adormecer é o sair da hora. Ninguém vai te perseguir. Você vai mudar de lugar, ou vai viajar para outro país, aí não tem como ir pra sessão, ou, sei lá, perde o emprego, não tem mais como pagar a mensalidade. Aí você adormece, mas você nunca vai deixar de ser maçom uma vez que você foi iniciado. Hitler não era maçom, desculpa. Hitler não era maçom, ele perseguia a maçonaria para roubar as bibliotecas das lojas. O Ícaro está perguntando se é verdade que o rei maçom James da Escócia não era da Escócia. E ele perguntou isso algumas vezes. Cabeça. É, cara, eu não sei de cabeça agora não, Ícaro. Eu vou pesquisar e vou te trazer essa resposta aí. Rei James. É o James primeiro, né? É, eu acho que é o James primeiro. Não vou saber. Chico Xavier era maçom? Não, Chico Xavier não era maçom. Bom, um site de fórum sobre esse assunto, então, tem o deodeb.com.br. A Ordem de Molay é uma boa porta de entrada para a maçonaria? Sim, não. Uma vez que você entrar na Demolay, você vai adorar e ser totalmente preparado. O problema é que quando eles fazem 21, eles inventaram as ordens de cavalaria da Demolay. E aí os Demolay olham para os maçons e falam, esses bosta não vão entrar aí. Então os Demolay ficam na cavalaria. E eles não entram na maçonaria, mas muito Demolay que gosta acaba entrando, e eles são os melhores maçons possíveis, porque eles já vêm preparados. Então antes da gente terminar, vamos falar do escotismo e Demolay. E eu ainda acho que poderia incluir no que falta, assim, brevemente, qual a relação então de Baphomet, se é que existe, com o maçom? Porque tem esse... Ocubode, a relação é tipo Ocubode. Nenhuma. Nenhuma. Isso nenhuma. É uma lenda que foi criada para difamar a maçonaria. Você digita aí no Google, tem uma matéria no TDC, digita Léo Taxil, T-A-X-I-L. Vocês vão chegar, tem uma série de posts que falam a sobre respeito esse cara, desse cara. Então tem muita coisa. E aí os maçons entraram na brincadeira. É, tem muito maçom que entra e fica tirando e fala, sarro. Eu sou bode, nós é bode velho. Aí tem carequinha de bode e tal, mas eles entram pra piada. Zoar, E a maior decepção da minha vida, a hora que eu fui iniciado, a hora que eu tirei a venda, isso aí não tinha nenhum Baphomet. Eu tava esperando, eu falei, cadê o Baphomet? Não tinha Baphomet. Mas vamos falar do escotismo e dos demolês. Isso.
São duas ordens que elas não são... Não chegou a ser paramaçônicas, a demolé, o escotismo não é. Mas no final da Primeira Guerra, os americanos, da maçonaria americana, montaram essas duas instituições para desenvolver as crianças. Então, o escotismo, ele prepara mestres militares. E a demolé prepara mestres civis. Então, o moleque entra na demolé, ele é treinado desde criancinha até os 13 anos... E aí ele vai fazer parte da hospitalaria, ele vai fazer parte da administração, ele vai fazer parte da secretaria, ele tem que anotar as atas, ele aprende a levantar, a se dirigir às autoridades, ele aprende protocolo, ele faz as cerimônias do pai, da mãe, ele precisa das gerenciar velas, eventos. Das virtudes, é verdade. Ele tem as virtudes, então ele é treinado. A hora que ele chegar com 18, 20 anos, o cara é o melhor pessoa possível para você contratar. Então você vai querer um estagiário, pega um demolê sempre. Esses caras são preparados para serem líderes. Tá vendo? O escoteiro é a mesma coisa na floresta. O cara vai treinar lá, você pega o escoteiro, joga no meio da Amazônia e o cara sobrevive. É. Então você tem aí essas duas classes de guerreiros, o Ranger e o guerreiro. E eles foram treinados para isso. Que mais? Uma coisa que eu achei bem legal. Tem uma transgênero que comentou, mas é algo na mesma linha. Assim, como que funciona a relação de transgênero, homossexual? Como é que funciona essa questão para entrar na maçonaria? É uma mulher transgênero? Ou então gays e lésbicas? Enfim, como é que funciona? Para gay vai depender da loja. A lésbica é uma mulher, então ela não vai entrar. E um trans, provavelmente ele não vai entrar porque... vai ser votado e os caras ainda não são modernos o suficiente para ter essa aceitação, então é difícil. A maioria dos maçons que tem tudo 40, 50 anos. Os caras cresceram na década de 70, 80, ainda é muito problemático isso. É, mas tem lojas que tem vários homossexuais, eu conheço vários homossexuais dentro da maçonaria e não tem nenhum problema. Perdão, você não aceita a gente tatuado. O Marcelo é tatuado. Ah, eu sou tatuado, eu aceito sim. Outra coisa, a Lúcifer na maçonaria. A Lúcifer não tá dentro da maçonaria. É outro templo isso, chama Igreja Católica. É separado. Não tem Lúcifer lá dentro. Muito presente, muito presentes em alguns. O único pré-requisito para entrar na maçonaria é acreditar em Deus. É acreditar em uma força superior. Uma força superior. Pode ser Alá, pode ser Buda, pode ser... Pode ser uma energia criadora. Energia criadora. O nosso querido companheiro João está desempregado, é demolê e aceita emprego. Então... E é um belo do demolê, um belo não, exemplo. Estudioso pra muito, cacete, muito, inteligente. Geninho. Então, Monty Python tira sarro da maçonaria o tempo inteiro. É o ministério do andar esquisito. É o que tem uma... Porque aí tem os caras que eles têm um andar esquisito e eles têm um aperto de mão esquisito. E aí um arruma um emprego pro outro. Tem uns 3, 4 episódios. Você já viu que o Homer é maçom? Você já viu esse? O Homer, Fred Flintstone já era. Fred Flintstone? Fred Flintstone tinha a Sociedade dos Búfalos d'Água. Búfalos d'Água, né? A Búfalos d'Água é igualzinho a estrutura da maçonaria. Sério? É muito bom, né? Os lapidários também, a mesma estrutura. É. Depois tem um quadrinho, o tio do Peter Parker era maçom. É mesmo? Tem um quadrinho que aí ela fala assim, ah, ele desapareceu. Os rapazes da maçonaria estão procurando ele, mas não acharam ainda. É o Homer lapidário. Não, aceitam pessoas tatuadas, isso não interfere. É, lei de lei não, lógico que aceitam pessoas tatuadas. Dom Pedro II era maçom, sim. Isso. Não só ele, mas quase todos os patriarcas da independência. Da americana, inclusive do Brasil também. Sim. Tinha um padre, um dos padres patriarcas da independência do Brasil, aviador, olha, agora tá a dica. Já era maçom. É. Era maçom. Os irmãos Andrade, então, de Santos, já maçons. Foi inventado pelo Léo Taxil pra falar que era o diabo que os maçons veneravam e tal. Também não existe nenhum Jabulon na maçonaria. Tem o Osiris ali, falou que conhece maçons que seguem luciferianismo e satanismo. É comum. Existe também um maçom que segue satanismo, não tem problema. É livre. Tem também, tem um bandista, como tem padre. Tem quimbanda, tem tudo, só não tem ateu. A questão que as pessoas têm que entender é que não é dentro da maçonaria que é ensinado o satanismo. É, exatamente. Na maçonaria não se ensina a Umbanda, nem Quimbanda, nem satanismo, nem cristianismo. Nem Bafomé, nem pessoas Lúcifer. Que são satanistas, quimbandistas, cristãos, evangélicos, até entram na maçonaria.
É o caso de um cara que era evangélico, ele ia entrar, mas ele tava tão abilolado com essas maluquices que no meio do lado do ritual de iniciação o cara ficou desesperado, teve um ataque de pânico e teve que sair. E tanto que o cara ficou doido. Olha lá, esse wiki da fraude é a fraude do Taxil, né? É. Que o Ramon... Acho que ele mostrou a fraude do Taxil. Que é isso aí, né? Então tá bom. Então você não aprende essas coisas de religião, você debate. Então o que vai acontecer é que vai, sei lá, eu sou católico. Eu entrei na maçonaria, eventualmente alguém vai convidar um pai de santo para dar uma palestra para explicar sobre os orixás. Se me interessar, eu vou. Eu posso faltar também. Você não é obrigado a ir nas sessões. Inclusive, você pode visitar outras lojas. Uhum. Então a gente tá aqui, cada um de nós tá numa loja. Aí você tem lá o grupo de WhatsApp, grupo de e-mail, onde você vê as palestras que vão ter cada semana. Aí eu olho e falo assim, porra, na loja do Bruno vai ter um engenheiro que vai falar sobre segurança do trabalho. A loja do Léo vai um pai de santo que vai falar sobre orixá. Eu vou ir lá assistir essa. Provavelmente outros caras que trabalham com segurança, né, vão na loja dele. Então você fica passeando em várias lojas. Você pode visitar qualquer uma para aprender. E aí você aprende. Então eu já fui palestra de padre. Padre Quevedo deu uma palestra na Lester Crowley uma vez. Que é uma loja. É o nome de uma loja. É o nome de uma loja. Então você tem, eles vivem convidando palestrantes de tudo que é área. É numerólogo, é um astrólogo, é um cientista. Deficientes qualquer. Ou pessoas com necessidades especiais podem participar? Eu acredito que sim. Tinha um landmark que proibia antigamente, mas eu acho que isso foi revisado. Então pode. Legal, legal. Boa. Vamos. Eu não lembro se a gente falou disso na live, mas acho que a gente falou na live anterior, mas a gente não falou dos graus, né? A ligação entre os judeus seria a cabala, seria. A estrutura do ritual da loja maçônica é a estrutura da cabala. A gente não falou, acho que dos graus nessa live, né? Falou. Olha lá, Motumbó, só se abençoa. Então, tem do voodoo, tem todas as vertentes possíveis. Kimbandi. Todo mundo. É, Mickey aceito. Mouse era demolê. Na verdade não é que ele era demolê. Mickey Mouse ele era demolê. Ele era demolê. Tem um clube do Mickey, era um clube demolê. Ele foi iniciado numa loja, não foi depois. Tem historinhas que tem uma historinha de que ele virou demolê também, o Mickey. Mas o Mickey era meio que uma criação do Walt Disney pra mostrar as virtudes do herói, do demolê. Mulheres dão palestra nas lojas? Dão. Porque é o seguinte, você faz o ritual lá dentro. Eu, inclusive, já dei muita palestra em maçonaria mista. O que que acontece? É que quando eu vou visitar uma maçonaria mista, eu não posso ir de avental e com a roupa maçônica. Então eu vou com uma roupa normal, elas entram, fazem o ritual de abertura de egrégora, depois abrem, aí eu sou convidado, eu entro, faço a minha palestra, saio, elas fecham a egrégora, e aí a gente vai jantar junto. Como pessoas que não são maçons podem palestrar. Pessoas que não são maçons podem palestrar numa maçônica. Vamos supor que eu queira chamar, sei lá, o Bruno para fazer uma palestra de Jung na minha loja. Ele vai, entendeu? O que vai acontecer é que a gente vai abrir a egrégora, o Bruno fica esperando fora, depois abre a porta, ele entra, faz toda a palestra que ele precisar, depois ele sai, fecha-se a porta, fecha a egrégora, termina o trabalho. Então é permitido... mulheres vêm palestrar, não tem problema nenhum nisso. E tem muita reunião que é palestra aberta, então eu dou várias palestras em loja que é aberta. Vai as esposas, galera, os filhos, vai uma galera. O pessoal filma, vai no YouTube aí, tem várias palestras minhas gravadas. Daniel Estevam, muito obrigado pelo superchat. E há pedidos ali, o Frato Rosemat, mas também outros... Valhalla Deliverance. Cara, tem um negócio legal pra gente falar pra galera que tá perguntando. Ah, entrei agora, cheguei agora, não sei o quê. Galera, a cada 15 dias vai ter uma live no canal às quartas-feiras. A gente já avisou o pessoal. Agora tem vídeo toda segunda e sexta. E às quartas-feiras, a cada 15 dias tem uma live. Ou seja, tem live agora. Quarta que vem não tem. E depois tem live de novo. Sempre às 7h30 da noite pros padrinhos. E às 8 horas abre para o público em geral. Então fica aí o recado para vocês se programarem para as próximas lives. E tem um comunicado muito especial sobre o canal, Léo. A gente vai falar já? Vai dar falar mais ou menos? Tá, vamos falar. Então vamos lá. Em breve a gente vai abrir um esquema no apadrinhamento. Ah, sim. É isso. Isso.
onde é novo, é um grau novo lá de apadrinhamento, onde quem apoiar vai receber um kit. Um box. Olha. Em casa, com alguns conteúdos. A gente já tá bem adiantado nesse esquema, estamos fechando alguns detalhes importantes. Mas vai ganhar em casa um box. Todos os padrinhos desse esquema novo vão receber esse box. Isso, um dos itens que vai ter nesse box vai ter algo que você só vai conseguir aqui no Brasil com a gente. Isso. Ó, que louco isso. Isso vai ser sensacional. Cara, vai dar uma lacradinha. Cara, quem lacra é de esquerda e quem lacra não lucra, cara. Certo, então fiquem atentos aí às próximas semanas nas nossas redes sociais. A gente tem Instagram, oficial CDH. Temos no Facebook, Conhecimentos da Humanidade. E temos o YouTube, obviamente, que vocês podem ver as novidades também, beleza? E acho que a gente parte pro fim, né? É. Certo? E falamos bastante de maçonaria. Bastante, a live vai ficar aí no canal, vai demorar um pouquinho para processar, mas hoje mesmo ela já sobe no canal. Então se você chegou agora ou perdeu o começo, dá para você assistir a live inteira, a gente vai deixar a live liberada aí. Isso. Se você puder apadrinhe o canal, faça como vários das pessoas que estão aí, que são padrinhos do canal. É legal porque, dependendo do seu nível de apadrinhamento, cara, você vai ter contato com a gente diário no Telegram. Tem alguns grupos específicos em que o Bruno está dando curso de psicologia de contos de fada. Eu tenho um grupo de cabala que eu montei lá, uma metodologia para a galera ir seguindo. Então, meu, apadrinha nós. Eles perguntaram dos podcasts, mas o Mayhem tem um podcast, aí a gente vai chamar o Bruno e o Léo para irem lá. Então a gente não vai ter vídeo e eles não têm podcast, a gente cada um participa do outro. Exatamente. Dá menos trabalho, podcast também enche o saco. Ó, o Anderson tá perguntando, a galera do CDH pode ir pro Mayhem. Pode, Anderson, o Marcelo acabou de falar com a gente, eles estão acabando lá de acertar a plataforma. A plataforma vai ser única, não tem nenhum custo a mais, quem tiver ou no Mayhem ou no Conhecimentos vai ter full acesso. Vai ter full acesso, beleza? E pra o Anderson sabe, eu preciso fazer o ritualzinho. Isso. Mr. Crowley. Tum, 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 tum. Certo? Então, beleza, galerinha, muito obrigado. Os links úteis estão todos aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo. Tem os pro site do Marcelo. Não é maçom. Não é maçom. Tem os links aqui pro site do Marcelo, para um monte de coisa nossa também. Então fiquem atentos, só clicar aí. E muito obrigado, um beijo no coração de vocês. Marcelo, até muito mais, obrigado. Valeu. Foi excepcional. Valeu. É nóis. Até a próxima. Até a próxima. Beijo espirra no coração e esfirras voadoras. Eu não posso estragar uma coisa hoje? Ué, pode. Já acabou a live? Não. Não, hoje estragar. Eu vou estragar mais uma coisa pra vocês. Então eu vamos estragar. Já estraguei azeite, vassoura, a bola Bíblia. De Natal, a Bíblia. Hoje eu vou estragar a cadeira papal. A cadeira papal? Quando o Papa ele é eleito, ele é obrigado a sentar numa cadeira onde tem um buraco nessa cadeira. Por quê? Porque existe uma lenda que lá pro ano 856 d.C., um papa deu a luz em plena luz do dia. Você viu que eles acharam evidências? Acharam evidências de ser verdade, que na verdade era uma mulher. Uma mulher papa. Que passou-se por homem durante muito tempo, que seria a papisa Joana. Por uma papisa trans. Porque além de ser uma mulher, ela mantinha relações sexuais. Isso, e ela engravidou e no meio de uma procissão ela teve um filho ali no meio da rua. E aí eles tentaram apagar e tudo, mas agora conseguiram finalmente achar, era comum algumas moedas serem cunhadas com selos dos papas. E acharam uma moeda desse João, Papa João, que era ela, que sumiu da história da igreja. Que os caras pegaram um papa aqui, outro aqui, juntaram o papado dos dois para sumir com ela. E aí, por causa dela, tem essa cadeira hoje que o papa senta, e tem um cara que a função dele na igreja é ir lá e pegar nas bolas do Papa por debaixo da cadeira pra ver se o Papa é homem mesmo. Uau! Uau! Então agora quando o Papa novo tomar a posse e for sentar naquela cadeira, você vai lembrar que alguém tá puxando o saco dele. Parabéns. Pronto. Depois dessa, um beijo no seu coração e até mais, galera.